Conversamos agora com o prefeito eleito do município de Teixeira de Freitas, agora prefeito eleito e diplomado do município de Teixeira de Freitas, já pronto para tomar posse no dia 1º de janeiro, João Bosco Bittencourt. João, qual a sua expectativa em relação ao início do seu governo, haja visto que nós faltamos aí apenas 12 dias para o início do seu governo? Absolutamente tranquilo. Nós vamos começar o governo com uma grande campanha de limpeza da cidade, uma campanha de cidadania. Vamos fazer um mutirão de limpeza. Eu já pedi a nossa equipe para preparar um projeto de mais ou menos 30 dias. É o período que a gente acredita que dá para dar uma geral, para dar uma mudada na impressão da cidade. E levantamos custo disso. E a partir daí fomos buscar parcerias, buscar apoiadores para que a gente possa fazer, na medida da possibilidade, para que seja tudo feito através do mutirão e que possa evitar gastos pela prefeitura, ou seja, a gente quer gastar o mínimo possível, porque teremos todo o serviço de limpeza que vai continuar trabalhando, mas vamos ter esse mutirão paralelo para limpar a cidade. E temos que, a partir daí, fazer um trabalho muito forte junto à comunidade para que as pessoas percebam que a cidade é nossa, a cidade nos pertence, portanto, nós temos que cuidar bem da cidade. A responsabilidade da cidade de dar a direção é do prefeito, mas de ajudar a cuidar de toda a população. É preciso que a imprensa tenha um papel fundamental nisso, ajudar a divulgar esse pensamento para a cidade. Porque enquanto as pessoas imaginarem que tudo que acontece é responsabilidade do prefeito e cada um fizer a sua parte, a cidade não avança. Então a cidade de Teixeira de Freitas é uma cidade bonita, uma cidade jovem, uma cidade de uma população empreendedora, tem muitos artistas, pessoas de todos os segmentos sociais. Nós temos um povo com uma qualidade muito grande, uma qualidade excepcional, que talvez falte em outras cidades, nós temos aqui de sobra. Agora, é evidente, essa população tem que estar bem organizada e tem que estar direcionada para cuidar bem da cidade. Eu sou extremamente otimista, acredito que a nossa administração vai ser um exemplo para a Bahia e para o Brasil. João, você tem trabalhado bastante nesse período de transição, reunido secretários, participado com o prefeito. Você já sabe qual o principal problema da cidade de Teixeira de Freitas hoje? Olha, eu vou falar igual minha filha disse certa vez no aniversário. Perguntaram para quem vai ser o primeiro pedaço de bolo. Ela disse, olha, eu vou separar aqui 10 primeiros pedaços. Então a cidade tem várias prioridades. Na área da saúde nós temos algumas necessidades urgentes. Por exemplo, o hospital agora está faltando soro. Acabei de receber uma ligação de uma paciente que tem sua filha internada sem soro. Estou tentando resolver isso através de empréstimos nos hospitais para a gente resolver, pagar depois que a gente estiver na administração, porque não podemos deixar as pessoas desassistidas. Então, na saúde, temos várias prioridades, que é reformar a estrutura física do hospital, construir o hospital de base, construir a maternidade, que, aliás, já está em andamento o projeto, reformar os postos de saúde, construir novos postos de saúde naquelas unidades que não são próprias da prefeitura, organizar o sistema de atenção básica de maneira que dê uma funcionalidade e possa atender a população, porque o dia a dia das pessoas é no posto de saúde. Na área da educação, a nossa prioridade é a construção de creches e construir escola de tempo integral e fazer essa implantação, que não é fácil, é um grande desafio. Na área de infraestrutura, você vê que nós temos uma cidade que grande parte, a grande maioria das ruas não são pavimentadas. Temos uma vantagem que vamos pegar a cidade com 70% com saneamento básico. E, aliás, um saneamento de altíssima qualidade, o esgoto tratado, voltando para o rio, em condições ideais. Poucas cidades têm isso. Então, esse 70% é uma parte, um percentual das vias urbanas que nós podemos pavimentar com tranquilidade. Temos que fazer os trabalhos de drenagem, tanto no shopping, quanto no Bela Vista e outros locais que têm alagamento na época de chuva, que aí nós já pedimos para fazer um estudo para saber se a gente vai fazer piscinão e drenagem com bomba ou se a gente vai fazer a drenagem com canais. Talvez a drenagem com piscinão fique muito mais barato. Vamos fazer o que for melhor para a cidade, de maneira que a gente gaste menos e consiga um resultado efetivo. Então, se você for pegando, nós vamos ver que temos diversas necessidades. Na área de cultura, por exemplo, o Departamento de Cultura tem que ser implantado sem atender grupos específicos, mas atender uma necessidade e a demanda da cidade, bem articulado com a educação, para fortalecer a nossa cultura, que a cultura é a nossa história. Então, a cultura precisa, o Departamento de Cultura precisa trazer a cidade, a população, para conhecer direito a história da cidade, aprender a defender a cidade, para que as pessoas cheguem aqui e todo mundo saiba quem é Teixeira de Freitas, a história de cada casa, a história de cada posto de saúde, a história de cada escola, que faz parte da vida do povo teixeirense, e a gente vai, às vezes, perdendo essa memória. Então, é com esse sentimento
de atender as necessidades, mas com muita humanidade, com participação da população, envolvendo o povo com a cidade, é que nós vamos começar a administração. Então veja, Jota, que são muitas as demandas, nós não temos condição de definir uma só. E o que eu quero dizer, agora a primeira iniciativa articulada, que vai ser uma ação de governo, vai ser a limpeza urbana, esse mutirão de limpeza que nós vamos fazer. Os outros vão pegar em cada secretaria, definir as prioridades das secretarias, para a gente tocar esse governo e estabelecer as metas. Já estamos trabalhando para isso, para 2013, e as metas até 2016, quando termina o nosso mandato. Então é isso, as demandas são muitas, as prioridades elas vêm por segmento, por secretaria, porque uma prioridade só nós não temos. São muita coisa, a cidade tem necessidade em todos os ambientes.